começando agora o Caju Cap, o programa que salva vidas e realiza sonhos. Olá, olá, bom dia, muito bom dia pra você. Bom dia pra você também, Júnior Vecchione. Bom dia, Jaque. Bom dia pra você que tá em casa, você que nos acompanha ao vivo. O Caju Cap chegou pra mais uma manhã de muitos prêmios. E olha só, hoje a gente caprichou, viu? Tem dinheiro para quem quer acabar com as dívidas, tem carrão. Então já fica na expectativa que pode ser a sua vez de se tornar um contemplado Caju Cap. É isso aí, ó. É melhor todo mundo já ir se preparando aí, porque a premiação de hoje está simplesmente espetacular, Jaque. É isso aí, Júnior. Vamos começar também aproveitando aí, né, e desejando um ótimo dia a quem nos acompanha pelas redes sociais, além da TV Atalaia, nós estamos por lá também, pelo Instagram, Facebook, YouTube, Caju Cap Oficial. Ótimo dia também para quem nos assiste aqui pela TV Atalaia ao vivo, canal 8, Rede Record. E também conectado através das rádios Xodó, Xingó, Eldorado e Amanhecer FM. Vamos dar um bom dia especial para Ana Carolina de Jesus, ela que é auditora e representante da Sérgio Estão Auditores Independentes S.A. Aquele bom dia também para o Michel Andrade, representante da Capemisa Capitalização S.A. E um bom dia para a equipe de TI, o Elber e Fernando. Também já na atividade conosco, nossa intérprete de Libras, Raquel Silveira. Bom dia para ela. Nossas assistentes de estúdio hoje, daqui a pouquinho em destaque no nosso vídeo, teremos aqui a presença da Elizabeth Freitas, da Kátia Rezende, que já estarão conosco, comandando o nosso globo aqui. É isso aí, viu, gente? Ó, o Caju Cap é um título de capitalização de modalidade filantrópica premiável, emitido pela Capemisa Capitalização S.A. Quando você compra o seu título, Caju Cap está automaticamente apoiando e ajudando os trabalhos que são desenvolvidos pelo Grupo de Apoio à Criança com Câncer de Sergipe, o GAC, além de concorrer a prêmios maravilhosos. Isso, mas para que os prêmios comecem a ser sorteados, a gente precisa da autorização da Ana Carolina de Jesus, nossa auditora e representante da Sérgio Stan, Auditores Independentes S.A. Então vamos a ela, Ana, por favor. Bom dia mais uma vez. Podemos iniciar o sorteio de hoje? Bom dia a todos. Está autorizado. Pode começar. Muito Olha obrigado. Aí. Antes da gente começar a realizar o sorteio, vamos contar da história aí, né, de quem já está rindo à toa, porque o nosso primeiro prêmio hoje promete, mas o primeiro prêmio da semana passada também foi bacana. Foi muito legal e foi lá para a cidade de Gararu, a felicidade, né? Quem estava lá para conferir de perto a alegria do seu Francisco, nosso contemplado, claro, o nosso mestre da caravana de prêmios Caju Cap, Rogério de Mello. Vamos ver o resultado, né? É isso aí, viu? Ó, seu Francisco não desistiu. Levou o primeiro prêmio do Caju Cap do Dia das Crianças pra casa. Olha só. Gente, olha só, o Caju Cap chegou aqui no povoado Lagoa Rasa, em Gararu. Viemos conhecer o seu Francisco, o grande contemplado do primeiro prêmio, R$5.000. Agora eu vou contar uma coisa para vocês, ele tá sorrindo, viu? Agora não dá para mostrar por conta da máscara e claro que a gente tá mantendo o distanciamento por conta da Covid. Seu Francisco tá sorrindo, então tá feliz, não é? Fiquei feliz e tem que pedir muita sorte a Deus e tem que muita fé em Deus, né? E a gente sempre continua comprando. Eu já comprei várias e agora melhor ainda, que eu já dei uma acertadazinha, ficou melhor, né? A gente sempre, dinheiro, a gente precisa sempre, toda hora e todo dia. Melhorou muito, graças a Deus. Valeu, Caju Cap, graças a Deus. É bom demais. Olha, que legal, hein, Júnior? Muito legal. Seu Francisco, faça bom uso desse prêmio, tá certo? Parabéns. É isso aí. Agora, ó, vamos de prêmio porque eu tenho certeza que você já está na expectativa, hein? Então vamos nessa. Se liga na vinheta, pois chegou a hora do nosso primeiro prêmio. Vamos lá. No primeiro prêmio de hoje tem R$5.000. R$5.000 agora, no primeiro prêmio. Vamos que vamos então para o nosso... Simbora! Nosso primeiro prêmio de hoje! Já no estúdio aí no destaque a Kátia e a Elizabeth, nossa querida Beth, estão aí prontas e aprontando também o nosso globo, nossa sorteadora, para darmos início aos sorteios desta manhã.
Já olha, vão premiação. Pagando aqueles abraços, vamos, né? Menino, já tem aqui uma lista no meu Instagram. Eu tenho aqui, ó, Bianca Terra de Mistério, é isso? É, lá. Feira de Dadá? Não, filha de Dadá. Dadá do táxi lá na cidade de Malhador. Hoje olha também, sabe aí. Quem é aniversário, Jaque? Quem? Minha querida, eu não vou dizer sogra não, porque ela disse que não gosta do nome, né? O nome carrega uma energia que nem todo mundo curte. Minha querida Mama Diva, Diva olha, Nilda. Olha, um beijão! É, dona Feliz Diva. Aniversário! Ó, mandar um beijão também aqui para o... A Ana Paula e o filho Daniel Meirelli e a galera do Urubutinga e Gameleiro. Beijo pra todos vocês, ó, mandar um beijo pra Nice e pra todos que fazem aí, né, o Parque da Serra, o condomínio. Quando eu vou saindo, o povo já vai falando, viu? Tô ligada, Jaqueline, eu passo já é assim. Ó, 60 com a Beth, não, 60 com a Beth, não, 60 é o número. A Beth está com a bolinha de número 60, vai lá colocar agora na sorteadora, vamos que vamos. Você fica ligadinho, porque a Beth vai ficar aqui fazendo sorteios. Tá tudo preparado aqui. Meninas, vamos começar. Energia positiva, hein, Verciane? Vamos que vamos. Simbora, Beth. Kátia, liga, por favor, liga a sorteadora. Aí a sorteadora. Tô aqui na conferência, já que na narração começa o primeiro prêmio Caju Cap de hoje. Olha, e as bolinhas já começaram a pipocar. Pipocar, pipocar, pipocando, tá valendo? São 5 mil reais, por favor. Beth, chama a primeira bolinha pra gente começar muito bem aí. Começa com a bolinha de número 8, número 8, número 8. Olha aí, número 8. Foi o número 8, agora número 30, número 30, número 30, vamos lá que o número 30 já foi agora, 48, 48, 48, quem marcou 48 estava esperando 13, já vai marcando, número 13, número 13. Número 13 já foi, vamos que agora tem mais uma bolinha, 47, que rima com a Beth. Olha aí o 47, 47. Foi no 47, número 2, número 2. Número 2, vamos lá, o número 2 já vai pro painel e o 28 saiu agora, 28. 28, marque 28, vai marcando, 28, 28, 35 agora, 35. Vai no 35. Tá valendo 5 mil reais, 7, Beth, 7. Olha aí o número 7, já foi com o número 7. É a vez do 52, 52, 52. 52 já saiu, maravilha, minha gente. Olha o 31, 31, quem quer o 31? Pode comemorar, porque o 31 já foi pro painel, 39 agora, 39. Vai marcando aí o 39, 39, já foi o 39, número 1, primeira bolinha do painel, número 1. Olha aí, valendo 5 mil reais, a Beth chamou, subiu o número 26, 26. Vai lá que Kátia vai levar para o painel, 26, bolinha no painel, 25, saiu, ó, coladinho agora, saiu 26 e o 25. Vai marcando aí, quem quer o 40? Pode comemorar que saiu o número 40. Número 40, olha o 16. 16 é a bolinha da vez. Número 16. Vamos lá que o 55 já saiu. 55. 55. 38. 38. Marque aí o 38. Marque também o 41. 41. 41, já foi no 41, vamos de 32 agora, 32, 32. Que é isso, gente? 59, 59, marque aí o 59, já marcou 59, subindo mais uma bolinha, 18, 18. Vamos lá, bolinha de número 18, subiu, vai pro painel que 51 já saiu. Olha aí, 51. Marca 51, beijo Rosana Almeida, já marcou o Caju Cap, já marcou a gente, viu Júnior? Um beijão, meu amor. Ó, 44 agora, 44, 44,
Tem também 42. Saiu 44, agora é a vez do 42. Qual será a próxima bolinha? Vamos chamando. Subiu bolinha de número 58. 58. Olha aí a bolinha de número 58. Vamos lá, que o 22 saiu também. Número 22. Quem quer o 22? Número 5, número 5. Vai lá com o número 5. Número 5 e 53. 53. Marque 53. Marcou 53. Número 50. 50. Olha aí o 50. Já foi. 50 já foi. 60. 60 saiu agora, olha aí. Já alô, alô, 60. Alô, já que 60, a última bolinha do painel, foi a última bola chamada por você. Totalizando 32 bolas já chamadas, aparece um título com possibilidade de levar o primeiro prêmio no valor de R$5.000. Vamos agora com atenção, hein? Cada olha bolinha vale aí o prêmio. Cada bolinha vale prêmio, será que é 56? 56, 56. Permanece sozinho, não decidiu nada ainda. Chama mais uma, Beth. Olha aí, bolinha subindo agora, 36, 36. Agora temos três títulos na disputa, 34 bolas já chamadas. Ainda não tenho contemplado, nada decidido, viu? Será que tá esperando 29? Porque saiu 29. Quatro títulos à espera da bolinha decisiva que ainda não veio. Chama mais uma, Beth. Ai, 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 saiu 46, 46, decide ou não decide? Seis títulos na disputa, ainda tá emocionante, nada decidido ainda, vamos lá! Será que agora com 33? 33! 13 títulos que na disputa, isso? Só aumenta a expectativa de ver quem é que vai levar R$5.000 pra casa! Será que vai agora? 49, você decide 49? Senhorita Jacqueline Cross, 24 sim, títulos esperando, nada decidido, 38 bolinhas já chamadas, vale R$5.000. Que isso, minha gente, a disputa tá assim, ó, deixando o coração de todo mundo batendo forte. Número 11, número 11, decide ou não decide? Decidiu! Olha aí! Levou sozinho R$5.000. Sozinho. Bacana, tava ou de sozinha, vamos saber. Putadíssimo, viu? Vamos lá saber agora. Olha aí, olha aí. Na tela para todo mundo de casa conferir junto comigo. O título é o de número 036737, Gilvânia da Fruta. Lá em Glória, olha aí. Nossa Senhora da Glória, município contemplado, adquiriu na banca da Sandra, Regional Glória. E aí agora tem R$5.000 para fazer a alegria aí da nossa que contemplada. Que isso, bacana demais, viu? E ó, vocês sabem que aqui no Caju Cap, a alegria compartilhada é alegria redobrada. E aí o segundo prêmio do Dia das Crianças foi assim, dividido. Dividido, né? Como ela disse, dividido, mas a felicidade é a mesma. O Cássio, um dos contemplados, foi aqui de Aracaju e o outro, Hélio, lá de Itabaiana. Certeza que estão felizes da vida. Vão continuar adquirindo o Caju Cap. Agora o sonho, né, é ganhar muito mais. Quem sabe, talvez, um quarto prêmio. Nossa. Aí. Vamos ver o que eles falaram com o Rogério? Vamos lá. G Barbosa do Santos Dumont. O Caju Cap chegou aqui para fazer a entrega do segundo prêmio, R$6.000. Tivemos dois contemplados. E o Cássio é um deles. Ele garantiu com a Rafa, promotora Pé Quente. Olha, Rogério, fiquei muito contente em receber esse prêmio. Chegou numa ótima hora. E vou continuar comprando. Pensou em ganhar o quarto prêmio e fiquei muito feliz também em ter dividido esse prêmio com outra pessoa. Olá, gente. Eu sou a Rafa, promotora Pé Quente, de Barbosa Santos Dumont. Vem adquirir seu Caju Cap comigo. Estou aqui de segunda a sábado, de 7 da manhã à 1 da tarde. Em seguida, fomos até Itabaiana e conhecemos o Hélio Dantas, que também dividiu o segundo prêmio. Esse prêmio vai me ajudar muito, que eu estou com problema de saúde. Vou continuar comprando ele sempre. E agradeço muito a Deus por tudo que o pessoal está fazendo no Caju Cap. Ele garantiu num ponto de venda Gilson do Coco. Estou aqui perto da novidade, todos os dias. Venha tomar sua água de coco geladinha e venha garantir seu Caju Cap.
Olha, gente, parabéns pro Cássio, pro Hélio. Agora vocês são contemplados Caju Cap, acreditaram, compraram e ganharam. Bom demais. E quem sabe você de casa não é agora a sua vez de criar essa história também junto com o Caju Cap em sua vida, hein? Sei que você aí já tá na expectativa, né não? É verdade. Já que a animação tá grande, maior ainda é a sua chance de ficar rindo à toa, tá bom? Vamos lá? É o nosso segundo prêmio de hoje. Simbora! No segundo prêmio de hoje tem R$6.000. R$6.000 agora, no segundo prêmio. Vamos que vamos pro nosso segundo prêmio de hoje. Meninas, por favor, preparem nossa sorteadora. Prepara que agora é hora. Show das poderosas. Olha aí, minha gente, ó, vou te falar, o Insta não para, viu? Denivânia Rocha, ela tá pedindo um beijo. Sabe de onde ela tá nos acompanhando, amigo? De Conta. Paripiranga, Bahia. Terra pé quente, já tivemos vários contemplados lá, né? É verdade. Cauane também tá ligada. Luciano Lima. Inclusive, ele vem com um pedido especial. Um feliz aniversário pra esposa, Missilene, que está aniversariando aí na terça. Estará aniversariando na terça. Ele descomprou dois Caju Cap. Vai marcando com fé. Vai aí, Luciano. Vamos. E vamos junto, acredita que eu tô torcendo aqui também. Kátia, por favor, liga a nossa sorteadora com a condução da minha querida Elizabeth Freitas. Começa agora o nosso segundo prêmio do Domingão. Estamos na torcida para ver você também contemplado e mudando de vida com o Caju Cap. Chama a primeira bolinha, Beth. Vamos começar a emoção, vale R$6.000 esse prêmio. Já saiu a primeira bolinha, 19, 19, 19, 19. Já subiu, já saiu, tá valendo. 59 agora, 59, 59. Sobe o 59, vem mais uma bolinha, chama que ela vem. 16, 16. Já marcou? Ótimo. Marca também a próxima bolinha que eu tô chamando agora. Número 1, número 1, número 1. Número 1 tá sorteado, tá valendo o número 1. Vem bolinha número 40, 40. Marque aí, 40. 40 subiu, sobe também 57, Beth. 57, Beth. 57 marcou, marco 12. 12 subiu, saiu valendo 12. 12, 12, 12. 42, 42. Tô chamando e você marca aí. 42, 42. 13, 13, anunciando a bolinha de número 13. 13, 13 já saiu e agora 36, 36. 36, 26, vamos marcando aí, acredita. 26 subiu, saiu. E agora número 50, 50. Vale R$6.000, nosso segundo prêmio. Saiu a bolinha de número 20, 20. Põe lá no painel, Kátia, por favor, número 20 já saiu. E agora 46, 46, 46, 46. 38, 38, vai marcando aí. Cada bolinha você dá um passo rumo ao prêmio. Marcou 38, marque agora 28, 28, 28. Vale R$6.000, é o nosso segundo prêmio. 32, 32. 32 subiu, sobe também a bolinha de número 60, 60. 60 aí vai marcando, senta aí vai marcando, viu? 49 agora, 49, 49. Já marcou, ótimo, então marca também a bola de número 7. A bolinha da Beth, número 7. 44 agora, 44, 44 subiu e saiu, 44 e 48 na sequência, 48 na sequência. Temos já o 25 sorteado, 25, 25, 25 e 22, 22, 22, 22 já subiu também o número 27, 27. 27, valendo R$6.000, eu anuncio 14, 14, 14 é a bolinha da vez, 14. E agora número 3, 3 é a bolinha da vez, 3, 3. Tem também o número 15, sorteado e valendo, 15, 15, já marcou, ótimo. Marca também a bolinha de número 56, 56. 27, 14, 0, 3, 15, 56 e agora 11, 11, 11, marque 11, 11 a bolinha, 11, 23 saiu também, 23, 23, 23, nosso segundo prêmio em andamento, marque agora 34,
34, eu tô chamando e você marca agora número 6, meia dúzia. Bolinha de número 6 que acabou de sair, saiu também 24. E atenção que 24 foi a última bolinha chamada num total de 34 bolas já sorteadas e tem um título aí na expectativa, porque tá valendo 6 mil reais. Vamos agora com atenção, cada bolinha vale o prêmio de 6 mil reais. Decide com 31, Jaque. 31. Aumentou a fila, mas não decidiu. São 5 títulos na expectativa. Vamos então para a próxima bolinha. Será que decide com a bolinha de número 5? 5 está sorteado o número 5. 9 títulos na expectativa. Ainda nada decidido, só emoção, só expectativa. 30 saiu do Globo. Bolinha de número 30 saiu do Globo. 30, decide? Decidiu! Olha só. Decidido. 6 mil reais aí que vão para o título 072356. Alô? Reinaldo Vieira de Andrade. Reinaldo, né? Vieira de Andrade. Renildo, é isso? Obrigada, universitários. Olha aí. Renildo Vieira de Andrade. É. E aí, ó, é de Siriri, a cidade é Siriri, o Israel foi quem? Foi o pé quente, Capela é a cidade, toda vez, quando é Jaque, é assim. A letrinha fica mais complicada, mas nas nossas redes sociais a gente vai identificar todo mundo direitinho. Perfeito. Logo mais, tá bom? Ó, você quer saber o que acontece aqui nos bastidores do nosso Caju Café? Ah, então acompanha agora mesmo nossas redes sociais, pois lá sempre tem posts muito bacana sobre tudo que rola aqui no Instagram, no Facebook, no YouTube. Claro que você lá pode interagir, deixar sua mensagem aqui pra gente. É verdade, ó. Nas nossas redes você pode conferir informações, acompanhar um pouco mais os nossos contemplados. Então fica ligadinho. Inclusive tem aqui, ó, tudo que tava rolando nos bastidores que você não vê, que a TV não mostra, lá no Instagram, arroba CajuCapOficial. Eu também tô lá, né? Claro, a gente tá nas redes sociais. Eu e a Jaque, eu tô lá com o arroba VCN2NSI. Sempre coloco novidades, coisas que eu tô fazendo, não só do Caju Cap, mas das nossas outras atividades, como ela também faz. É isso mesmo, gente. Então, aproveita. Já seguiu o Vessiane? Me segue também. Vai lá, Jaqueline Cruz, Jaqueline com dois L's. E, ó, vai lá, quero ver. Já estamos aqui com o celular. Eu e o Júnior já ficamos, assim, sempre de olho, porque tem um recadinho, um alô especial. E nós ficamos de olho sempre, tá? Então, nos acompanham. Ó, oh, mas quem curtiu meu look, tá vendo esse vestido? Maravilhoso! Gente, ele é lá da loja da Viviane Closet. O Instagram, ele tá passando aqui na tela, é _vivi.closet_. Tem muitas peças lindas e maravilhosas. E eu quero agradecer o carinho de todos vocês. Beijos! Muito bem, dada a dica aí das redes sociais, vamos falar agora sobre o próximo domingo. Você sabe que cada domingo premiações especiais preparadas com todo carinho chegam. É muito din-din chegando aí para você ficar rindo à toa. É isso aí, viu? E olha, o nosso encontro está marcado sempre a partir das 9 horas da manhã. Então a gente se vê aqui para um domingo recheado de prêmios. Então dá uma olhadinha. Ti, o mês está acabando e o seu din-din também? Vem com Caju Cap para você se dar bem. Tem 5 mil reais no primeiro prêmio, 7 mil reais no segundo, 10 mil reais no terceiro e uma bolada de 60 mil reais no quarto prêmio. É dinheiro para mudar de vida. Concorra ainda a 50 prêmios de 500 reais no Gira Sergipe. Não fique de fora. Compre seu título Caju Cap, apoie as ações do GAC Sergipe e participe. Caju Cap, salvando vidas e realizando sonhos. Você viu aí, olha, né? Só din-din. 5 mil, 7 mil, 10 mil, 60 mil no quarto prêmio. Que maravilha, hein, Jaque? Era tudo que eu queria, amigo. Eu queria qualquer um. Tá entendendo? Você tá entendendo? Pois é, ó. Tem gente que vai querer pra investir, outros pensam em guardar na poupança. Tem muita, né, tem muitas ideia, utilidades. Tem muitas gente utilidades. Que vai sair das dívidas, né? Bom, tudo isso é possível. Basta fazer o quê, Jaque? Ó, basta você adquirir o seu Caju Cap.
compra, acredita e ainda contribua aí com as ações do GAC Sergipe, né? E atenção, a gente estava aqui falando de redes sociais, de transmissão, mas a nossa transmissão do YouTube está com um problema na conexão, né, Júnior? Isso aí, um problema lá na plataforma do YouTube apenas, tá? Mas pode acompanhar aí nas nossas redes sociais pelo Facebook, no arroba CajuCapOficial, tá? E logo, logo o YouTube já deve estar normalizando. Já está. Nossa turma da TI já deu ok aqui, ó. Polegazinho pra cima, já tá tudo certo com o YouTube. Você que costuma assistir pelo YouTube, pode conectar. É isso aí. E você sabia que eu queria aí o Caju Cap? Além de concorrer a prêmios incríveis, você está ajudando ao Grupo de Apoio à Criança com Câncer de Sergipe, né? É isso aí, ó. Quem faz isso pode também ter a felicidade de ser contemplado. Quem foi o exemplo dessa coisa que a gente está falando aqui, de adquirir, de ajudar Sim. o GAC a ser contemplado, foi o seu João Batista. Ele ajudou o GAC e ainda levou R$7.000 já aqui. Que bacana, não é? Pois é, adquiriu o título com a promotora Pé Quente, que a gente vai conhecer agora. Vamos ver. E o Caju Cap está aqui no G Barbosa, do bairro Luzia, em Aracaju. O João Batista, contemplado do terceiro prêmio, R$7.000, não pôde estar com a gente. Ele adquiriu aqui, ó, com a Liliane, promotora Pé Quente. Vendo aqui no G Barbosa do Luzia, venha adquirir seu Caju Cap comigo e seja o próximo contemplado. Eu estou aqui de 8 da manhã, de segunda a sábado, às 18 horas. Faça igual o João Batista, venha adquirir seu Caju Cap e seja o próximo contemplado. Olha aí, parabéns, João! Tenho certeza que a alegria foi gigante! Com certeza! E agora tá vindo aí mais um super prêmio daqueles pra encher a garagem! Uau! Bota a expectativa lá no alto, porque o nosso terceiro prêmio vem com tudo! Vinheta na tela, vamos nessa! No terceiro prêmio de hoje tem um Renault Kwid! Um Renault Kwid agora no terceiro prêmio! Olha aí, olha aí, ó, a mãe disse que meu pai gostou do meu vestido, tô nos trinques, tá vendo? Tá vendo? Ai, que legal, olha só, gente. É sempre bom o carinho da família, né? Verdade. A gente tá aqui na ralação, na atividade. Verdade, viu? E aí a gente recebe um carinho desse, dá aquele ânimo. Nossa, sem dúvida. Ó, mandar um beijão pra todos que estão aí nos acompanhando. Neide Fonseca já registrou aqui a foto nossa, Júnior, e já colocou nas redes sociais. Eu quero dizer que estou muito feliz. Ó, eu vou dizer o seguinte, a Angélica também tá aqui. Pois é, bacana, viu? Bia Santos também, Lagarto. Tudo pronto por aqui, ó. Kátia já ligou a sorteadora e a gente vai começar porque as bolinhas estão pipocando, minha gente, pipocando, pipocando. Tá valendo um Renault Kwid. Chama a primeira bolinha, por favor, Bete. Começa muito bem com 32. 32, já marca aí o 32 e o 25, 25. Marque 32, marque 25 e o 29. 29, olha aí o 29. Número 6 é a bolinha da vez, número 6. Vai lá com o número 6. Número 6, 48. 48. Marcou 48, 49 agora. 49, valendo um Renault Kwid. Olha só, minha gente, o 13. Olha aí, vai marcando o número 13, número 13. Quem quer o 13? Tá subindo mais uma bolinha, 50. Bolinha de número 50. Número 50 tá indo pro painel número 11, saindo aí da sorteadora. Vamos que vamos. E o 38 já saiu, é assim, ó. 38 agora. Pensamento positivo, porque 39 saiu colado, ó. 38 e 39, bacana. Mais uma bolinha subindo, 18, 18. 18, 40 também, 40, vai lá no 40, 40. Olha o número 20, número 20, número 20. Número 8 também, ó, número 8. Número 8 já foi, 36 é a bolinha da vez, 36. 36 e o 35, olha o 35 aí, bacana também, 35.
Olha só! 59! 59! 59! Número 9! Número 9! Vamos que vamos aí que o 57, Beth, saiu! Olha aí o 57! 57, 21, 21, olha aí o 21, 21. Marque número 21 e o 28, 28. Número 28, vamos com o 7, Beth, número 7. E aí, número 7, já foi, número 5, número 5. Número 5, tem o 4 aí, viu? Tem o número 4, quem tem amigo não sofre, tá vendo? 45 agora, 45, 45, marque aí o número 45, 14, 14, marque 14, vai lá, 14, já foi, número 2 agora, número 2, número 2, número 2, foi o número 2, 41, 41, 41. Olha aí o 41, número 27, Beth, 27. Olha aí, saiu 27, 51, 51. Número 51. Foi com 51, 19, 19. 19. Alô, alô, Jaque, 19, última bolinha que você chamou. 32 bolinhas já chamadas, é o nosso Renault Kwid terceiro prêmio de hoje, tá? Estamos por uma bolinha aí, um título esperando uma bolinha, melhor dizendo, né? E aí agora a gente vai com calma, com atenção, cada bolinha vale o prêmio, né? Vamos lá! Será que tava esperando 53 para decidir? 53? Não decidiu ainda, permanece esperando um título na espera, nada decidido, hein? 24, número 24. Ele continua esperando, nada acontece. Ai, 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 a emoção toma conta agora, viu? Será que 34 decide? 34 nada. Decidiu começar uma disputa, né? Trouxe mais um título. Agora são dois títulos com chances de levar o Renault Kwid. Pode ser agora, pode ser com 55. 55. Nada acontece, permanecem os dois, gente, na disputa. Chama mais uma, Beth, vamos nessa. Olha o número 3, número 3, número 3. Seis títulos à espera da bolinha decisiva que ainda não veio, nada resolvido ainda. Nossa, gente, o 43 decide ou não decide? 20 títulos à espera da bolinha decisiva, já que nada ainda pra... a gente comemorar, vamos aguardar. Isso! E 23, hein? 23! Decidiu! Uau! Sozinho! Pra tela pra conferir os detalhes aqui, ó. É da capital, é de Aracaju, hein? 008758, a numeração aí do Mazinho, morador do Lamarão aqui em Aracaju. Adquiriu no Armarinho Atena, tá? Da Regional Santos Dumont. Mazinho, turma do Lamarão, tá chegando um Renault Kwid Life Zero pra você, meu irmão! Faz um churrasquinho e nos convida! Parabéns, bom demais! Ó, agora aquele recadão pra você que é usuário do nosso aplicativo Caju Cap, tá? Sim. Se por acaso, né, essa turma que já tem o aplicativo instalado no telefone, mas tá tendo dificuldades em finalizar a sua compra por ele, vamos dar a dica já. É verdade, já. Aí se você estiver com essa dificuldade, tente desinstalar e instalar novamente o aplicativo. Caso o erro permaneça, uma segunda opção é limpar o cache do aplicativo do celular. Isso eu aí. Vou dizer o que é o cache que eu descobri, que eu também não sabia. É quando a gente fica com várias janelinhas abertas, a gente vai, né? Então fecha todas as janelinhas, limpa. E aí, se mesmo assim o problema continuar, entre em contato conosco através das redes sociais, tá bom? É isso aí, não se aperta não, pois a gente tá aqui pra te ajudar, a nossa equipe se vai orientar. Se aveste não. Se aveste não, a nossa equipe vai te orientar pra que você possa continuar usando o aplicativo Caju Cap com toda a comodidade. É isso aí, não perca a chance de ganhar muitos prêmios com apenas alguns cliques no seu smartphone, tá bom? E o nosso app é pé quente, já foram quase 100 contemplados pelo aplicativo. Já passou de 100? 101! 101! Ó, 101 tá já. Vendo? Pois é. E agora,
vamos falar do quarto prêmio, porque tá todo mundo assim, ai, o quarto prêmio tá chegando, aí fica aquele pessoal, tudo pega, água com açúcar, suco ai, de maracujá. Deus, ai, meu, água açucarada, tô nervoso, mas ó, essa emoção toda vale a pena, porque na semana passada, no especial do Dia das Crianças, o quarto prêmio trouxe alegria e trouxe alegria compartilhada. É verdade, olha só, foram três contemplados, né? O José Carlos, quem mais? O pequenino Emerson Miguel, que foi representado pelo seu papai, e o Erinaldo. Eles dividiram aí 100 mil reais. E claro que o Rogério e a caravana Caju Cap estavam lá para conferir a felicidade dos contemplados com o quarto prêmio Caju Cap. Vamos assistir. Se tem uma coisa que todo mundo sonha, é um dia poder ser contemplado no quarto prêmio do Caju Cap. Essa semana, 100 mil reais. Tivemos três contemplados. O José Carlos Novaes, de Aracaju. Ele não pôde estar com a gente, mas garantiu o Caju Cap com aval do supermercado Mercantil. Faça igual o José Carlos e venha adquirir seu Caju Cap aqui comigo. Estou aqui de 8 às 18, de segunda a sábado. O pequenino Emerson Miguel, que foi representado pelo seu papai, o Edjan. Sempre adquiri. Desde quando começou o Caju Cap que eu compro. A gente vai ajeitar a nossa casinha lá, ajeitar lá, fazer uma reforma, pagar uma dívida e guardar o restinho da poupança para algum momento especial aí. Ele garantiu com a Graciele do G Barbosa Atacado do Centro. Olá, gente. Sou a Graciele do G Barbosa Atacado. Estou aqui todos os dias se esperando. Venham. Quem também dividiu foi o Erinaldo Vieira Silva, de Itabaiana. Chegou no momento certo, né? Porque tinha umas dívidas para pagar e agora eu vou pagar minhas dívidas. Estou feliz, graças a Deus. Eu aconselho todo mundo comprar, né? Porque quem arrisca não petisca, né? Ele garantiu na Mercearia Oliveira, que faz parte da Regional Itabaiana. Vem adquirir seu Caju Cap aqui, viu? Estamos abertos todos os dias. Venha fazer suas compras aqui na Mercearia Oliveira, viu? Parabéns, contemplados! Vocês adquiriram Caju Cap e contribuíram com as ações do GAC Sergipe. Olha que maravilha! Isso é o Caju Cap, espalhando Nossa. Alegria por onde passa, né? Ai, amigo, eu acho que eu desmaiava assim quando anunciasse meu nome. Nossa, de alegria, viu, gente? E você de casa, a chance que você tanto esperava chegou, tá? É sua hora de mudar de vida com o Caju Cap. Se liga no seu título, vai marcando as bolinhas chamadas, porque, ó, esse carrão aí pode ser seu, viu? Mostra, mostra, esse é o carrão do nosso quarto prêmio. No quarto prêmio de hoje, tem um HB20S. Um HB20S agora no quarto prêmio. HB20 Sedan Vision. Esse carro lindão. Lindão. Ficaria comigo dentro dele pilotando. Mas tudo bem, né? Coisas da vida. Aí eu também ficaria linda. Ah, com certeza. Esse carrão aí dá um up, né, na nossa beleza. É verdade. Angélica Povoado Siririzinho, um beijo, meu amor. Olha só, tem aí o Fabiano Rodrigues. Tem o Diogo Abelha. Beijo. Abraçar aqui Nelma, rei do Cremosinho. Também a Maria Sônia, o Felipe. Luiz Carlos do BA, o bairro do Amor. Aí, abração, meu amigo. Uma boa conectada aqui com o Caju Cap. Tem a Antônia Silva, ela é lá de Paripiranga, tá? Olha aí que legal. E aqui também é um Onix. Ah, tá. É um Onix. Apareceu na tela, tava lendo ali da tela. É, então vamos nessa. Onix. Valendo o Onix, gente. Ó, alô vocês em Canindé. Dilma, beijo. Magno, beijo. Corrigindo então, Onix Plus. O Onix lindão no nosso quarto prêmio. Esse é o carro que será sorteado e você aí, quem sabe, vai ser o proprietário feliz da vida de um Onix 0 km, premiação do quarto prêmio Caju Cap. Bolinhas pipocando, a Beth vai conduzindo junto comigo, então chame a primeira bolinha, por favor, Beth. Sobe a bolinha de número 12, 12, marque 12. Lembrando que hoje ainda teremos o nosso Gira Sergipe 50, prêmios de R$500. 42, 42, 12, 42, já marcou 12, 42, já marcou. Marca 56, 56, 56, 56. O Onix Plus, o sedã bonitão da Chevrolet no quarto prêmio. 9, 9, 9 é a bolinha sorteada, 9 é a bolinha sorteada. Sobe bola, vem bolinha, número 55, 55, 55. 55 e agora número 4, 4, 4. 42560955 04 e agora 6, meia dúzia, 6, 6, meia dúzia.
6. Marcou 6, marca 16. 16, 16. Vem bolinha, chama que ela vem. Subiu a 7 da Bet. 7, 7, marque 7. Chama que ela vem. 17, 17. 17 é a bolinha da vez. 17. Sobe também número 8. 8, 8. 8, subiu a bolinha de número 8. E agora, 25, 25, 25. Vamos marcando, acredita. 11, 11, a bolinha de número 11. Tô chamando e você marca número 11. 11, e agora? 2, 2. 2 é a bolinha da vez. 2, subiu 2, 0, 2. Vem mais uma subindo e a gente anuncia para você marcar 36. 36, 36. Vamos comigo, acredita, é o quarto prêmio Caju Cap, um Onix 0, 22, 22, 22. Marcou 22, 43, 43, 43. Um Onix 0 quilômetro, quarto prêmio Caju Cap, 50, 50, 50. 50 é a bolinha sorteada, tem mais bolinha subindo, 58, 58, 58. Sorteio realizado por Capemisa Capitalização com a entidade beneficiada, o GAC Sergipe. 24 agora, 24, 24. Sobe também o 19, 19. Um Onix Plus, 0 quilômetro para você no quarto prêmio. 31, 31, 31. 31, 31, 23, 23 é a bolinha da vez. 23 subiu, sobe também, 34, 34, vem bolinha, vem bolinha, vem bolinha, chama que ela vem, 51, 51 subiu, saiu, valendo 51, 51, 18, 18, 18, vamos lá, acredita, torce, vamos mudar de vida, vamos nessa, então vem com o Caju Cap, 40, 40, 40, 40, 13, 13, bolinha de número 13, 13. Número 26, 26, 26, 26, 26. 53, 53. Vai marcando, acreditando. 53 subiu, saiu, vale um Onix Plus, saiu agora 20. Bola de número 20, 20. 35, 35. Saiu a bolinha de número 54 agora, 54. E atenção que 54 foi a última bolinha chamada no total de 33 bolas que já saíram. Tem um título na expectativa aí por esse Onix Plus maravilhoso. Com atenção, pois agora cada bolinha pode decidir. Será que decide com 49, Jaque? 49. 5 títulos na expectativa, minha gente. Coração aceleradíssimo. Ó, já chegou uma galera, todo mundo querendo o Onix Plus, o nosso quarto prêmio desejadíssimo. 29, vai decidir ou não? 29, 29. Não decidiu ainda. Pode chama, chamar mais chama, uma bolinha. Chama, chama, Beth. Chama mais uma bolinha, Beth. Vamos decidir logo esse quarto prêmio, pois aí tem o Gira Sergipe. 37, 37, 37. Decide. Não decidiu, são 7 títulos na expectativa, tá disputadíssimo, minha gente. Vamos ver se agora vai. Atenção, a bolinha sorteada é a primeira do painel, é a número 1, número 1, número 1. E foi! Número 1! Do Caju Cap. Nossa, tava esperando a primeira bolinha do painel. O número 1 trouxe aí o contemplado, vamos lá conferir. Olha aí, minha gente, o Felizardo, ele tem um título 139386, é o Evaldo Lisboa Gabriel, ele é daqui de Aracaju, do José Conrado de Araújo, adquiriu aí na Regional Santos Dumont, simbora, parabéns pra você, mas ó, tá triste, ah, eu não sou, né, o contemplado quarto prêmio, vamos premiar vocês agora, vai ser um timaço de contemplados no nosso... Gira Sergipe! Olho no telão, olho no telão. Vamos correndo resolver logo aí. Serão 50 contemplados no Gira Sergipe. Eu já anuncio o primeiro.
021584, numeração de Cleiton Alves do Bugio, aqui de Aracaju, adquiriu com Cíntia da Santa Gleide. E aqui, olha só, 123513, esse é o título do Manuel Messias dos Santos. E Venaldo, Nossa Senhora de Lourdes, adquiriu com Josi no supermercado Extra. R$500 pra você, Manuel. 068136, Jackson Santos dos Santos Dumont, adquiriu com a Bárbara da Regional São José. E aqui tem também, ó, 157667, Israel de Souza Rodrigues, é de Itaporanga, adquiriu com Beatriz Regional Itaporanga. E eu já anuncio aqui, 115253, Anne Caroline do Santa Maria de Aracaju, adquiriu na Regional Bugio. E aqui tem, ó, 199099, Clebson da Silva Costa, é de Sítio São José, adquiriu aí Regional Neópolis. Eu já anuncio 080526, atenção aqui, Remídio, Renison, deve ser isso. A Bairro América em Aracaju adquiriram na Regional Siqueira Campos. E olha aqui o Gira Sergipe, 205071. Neto Farias, é de Lagarto, adquiriu aí com Priscila Regional Lagarto. Nono contemplado no Gira Sergipe, levando R$500, 003941, Sérgio Ricardo, morador de Aracaju, Bairro América, a Nalva Pequente do Siqueira Campos. E aqui tem, ó, 113548, Rony Frete, é de Itabaiana, adquiriu com Vanessa aí no Posto Petrox, Regional Socorro 2. Eu já anuncio 004665, Marleide dos Santos, do Centro de Japaratuba, Regional Capela. E aqui, olha só, 129958, Wesley Leonardo Santos. Ele é de Capela, adquiriu com Anaílde, Regional Capela. Eu anuncio aqui na capital, temos 003701, Matheus de Rezende Souza, do Siqueira Campos, adquiriu na Regional Siqueira Campos. E olha aqui o título, 051405. Neverton Santos Martins, é de Estância, adquiriu na tenda da Scarlett, Regional Estância. Sigo na capital, 123644, Mônica Silva, Bairro Aruana, quem Aracaju, adquiriu com Josi no Extra. E aqui o título 182733, Josué Oliveira Santos, é de Riachão do Dantas, adquiriu no Ponte Presente, Regional Lagarto. Eu anuncio 104030, Priscila Santos Martins, Oiteirinho, Cedro de São João, adquiriu com Ronilson da Regional Propriá. E olha aqui o título, 142001, Carla Vanessa, é de Regional Estância, tem aqui, olha só, parabéns. 019921, anunciou aqui o título do Osman Santos, ele mora em São Cristóvão, adquiriu lá mesmo na Regional Eduardo Gomes, já que... R$500 para o título 180624, Maria do Bairro Vieira da Rocha, de Japaratuba, adquiriu aí na Barra dos Coqueiros. 006354, Eugênia de Jesus, tá? Adquiriu com Wesley, da Regional Bené, Socorro 1. E o título 118631 é de Carlos Ribeiro de Oliveira, do São Conrado, adquiriu com Cícero aí, Regional Ponto Novo. Aqui eu anuncio 046105, Weiner Santos Silva, do Centro de Capela, adquiriu lá mesmo na Regional Capela, com a Patrícia. Olha aí o título 111431, Alexandra de Jesus Nascimento, é da Atalaia, adquiriu com Ana Guanabara, Regional Atalaia. Anuncio 184334, numeração do Mário. Maria Giovânia. Maria Giovânia, deve ser isso mesmo. A mãe é responsável, tá? Eduardo Gomes é a regional, Gilmar foi o pé quente, R$500 valendo. Olha aqui o título 046236, João Guilherme Santos Oliveira Silva, de Capela, adquiriu aí na regional Capela e faturou R$500. Já tem aqui para eu anunciar o 007916, Ronald e Adelmo de Riachuelo, adquiriram com Guigui, regional Laranjeira, Jaque. E aqui o título 072093, Juraci Silva Santos, é de Siriri, adquiriu na regional Capela e faturou R$500. Quem fatura aqui também 025380, Júlio César, bairro Aruana, regional Atalaia, R$500. E aqui o título é o 068727, Valdira dos Santos, é do Salgado Filho, de Aracaju, adquiriu aí na regional São José, R$500, Valdira. Tem R$500 aqui também para o contemplado 119913, Arthur Diego, bairro Palestina, em Aracaju, adquiriu com a Karina, da regional Santo Antônio, né?
Parabéns. Olha aqui, gente, 025637, Davi Duarte, é do Jabotiana, aqui em Aracaju, adquiriu na regional Atalaia. Anuncio 207645, é o Marcelino Monteiro da Silva, tá? A Rebeca Lanches foi pé quente da regional Propriá. E olha aqui, gente, 006231, Fábio Rodrigues dos Santos, adquiriu na banca da Cris e Sérgio da regional Bené Socorro 1, parabéns! Parabéns! Eu anuncio agora o 052989, o Nicolas da Zona Rural de Capela, adquiriu lá na regional Capela, levou R$500. E aqui 147740, Ana Lúcia de Jesus Souza, ela é de Maruim, adquiriu aí na regional Laranjeiras. 101296, numeração da Janaína Rodrigues Santos, moradora do Mosqueiro em Aracaju. A Aline foi a pé quente da regional Orlando Dantas. E aqui o título, 166724, Maria Lélia dos Santos. Ó, é do bairro aí, São José, adquiriu com Rubens, regional Laranjeiras. 037565, Dejanil de Alves Barreto, moradora de Feira Nova. Fani foi a pé quente da regional Glória. E aqui o título, 076656, Natália Santos, ela é do bairro Coroa do Meio, aqui de Aracaju, adquiriu aí na regional Atalaia. Chegamos a mais um contemplado, agora é o número 126961, Valdice Silva da Cruz, adquiriu com a Jamile da regional Santos Dumont, aqui mesmo em Aracaju, tá? E olha aqui, ó, 200114, esse é o título do Antônio Gonçalves dos Santos, ele é da cidade de Japaratuba, adquirindo a mercearia do Paulo, aí regional Capela. 135842, levando R$500, Fred Alves Santos, bairro América, eu acho que é isso mesmo, Fred, sim, né? A Andréa Delícia foi a pé quente da regional Siqueira Campos. Olha aqui, 014240, o ACSA, que é menor, e o responsável é o pai aí. Hã? Número, o número. 44, número. É. Vou repetir, gente. 014244. 014244 é aí, né, do menor, né, no caso o filho, que vai ser representado pelo Edmilson, que é o pai aí, morador de Cidade Nova, aqui pertinho, adquiriu com Angelina, Regional Centro. Parabéns. Eu anuncio agora 087703, Rossana Monteiro Silva, Coroa do Meio, aqui em Aracaju. A Selminha, né? Acho que é isso aí, foi a pé quente, regional Atalaia. E olha aqui o título 037478. O Emerson Moraes de Santana, do José Conrado de Araújo, adquiriu na Caravana da Sorte. Aí, regional ó. Glória, mandou bem, viu? Já anuncio aqui 152250, Ivan Gomes de Andrade de Glória, adquiriu no Parada Bar, lá da regional Glória, levou R$500. E olha esse número aqui, 00 0686, Vera Lúcia, ela é aqui de Aracaju, do José Conrado de Araújo, adquiriu com Dilson, regional Bugio aí, do Jorge Vieira. Penúltimo contemplado dos 50 que serão contemplados nesta manhã de domingo, 185912, Edmilson Rocha dos Santos, Santa Cecília, em Socorro, tá? Ele adquiriu na regional Socorro 2, levou R$500, e quem fecha o time, Jaque? Olha aqui, o título é o 084146, e a Tânia de Jesus, de Santo Amaro das Brotas, adquiriu com Jane, regional Laranjeiras. Parabéns para todos vocês, contemplados, ó, 50 famílias aí felizes da vida. Com certeza. E, ó, semana que vem tem muito mais no nosso Gira Sergipe! Agora presta atenção, imagina você estar na sua casa, curtindo seu domingão, assistindo o Caju Cap ao vivo, seja pelas redes sociais, pela TV Atalaia ou até escutando, né, nas emissoras de rádio que são aí a Eldorado, Xingó, Xodó e Amanhecer. Aí do nada aparece ele, Rogério de Melo, com R$500, hein? E aí? Essa aparição é coisa boa, hein? Todos os domingos o Rogério tá circulando aí com a nossa caravana,
por nosso estado. Dessa vez, aqui da Ban foi a cidade escolhida. Vou adiantar uma coisa, viu, Jaque? Fala. O Rogério foi recebido lá com muita festa, com sério? Muita alegria. Claro, com um din-din no bolso pra entregar, din-din, né? Até lá em casa. Vá, meu amor, você pode ir lá que você vai ser recebido. Porque antes era assim, né? Meio assim, porque ele queria comer tudo. Aí só a gente, ia pra filar a boia, né? É, mas agora não, pode ir, você vai ser bem recebido em qualquer casa. Vamos conferir, roda. E essa semana, o Caju Cap na sua casa está em Aquidaban. E é claro que nós vamos buscar alguma casa com alguém assistindo ao vivo o sorteio. E olha só, o Samuel veio receber a gente já com o Caju Cap na mão e já disse que estava assistindo. E é claro que a gente vai conferir. A gente vai dar um kitzinho, ó, põe aí a máscara do Caju Cap para a gente poder entrar nesse período de pandemia. O coração bateu forte, né, Samuel, com a visita do Caju Cap. Ele está assistindo ao vivo ao Caju Cap pela TV Atalaia. Que coisa boa, hein? Hoje foi mais especial ainda, né? A mulher percebeu que vocês chegaram. O pessoal do Caju Cap chegou aí para mim. Foi um susto, né? Graças a Deus, vocês chegaram. É isso aí, Samuel. Ó, o Caju Cap na sua casa, você vai ganhar R$500 agora por estar assistindo ao vivo pela TV Atalaia. Olha só, 500, sabe contar dinheiro? 100, 200, 300, 400, 500! Obrigado, Caju Cap. Gente, adquira o Caju Cap, acredita, confia. Assim como a minha sorte chegou, vai dar certo para você também. Confia, vamos para cima, Caju Cap. Muito obrigado, Samuel, pela receptividade. O Caju Cap fica agradecido. Nossa, Caju Cap passou na sua casa pela sua reação. Tenho certeza que você ficou feliz demais, não é? Muito bacana mesmo. Pois é, o Rogério continua circulando em nosso estado, vai bater em alguma porta hoje com R$500 na mão. Quem será que vai atender? Vamos saber no próximo domingo. É isso mesmo, viu? E ó, na semana que vem vai ser sequência de nota de 100. Aliás, talvez você até conheça a nota de R$200, hein? Pois é, nossa próxima premiação vai ter din-din, muito din-din do bom aqui no Caju Cap. Você de casa já fica na expectativa. Olha o que vem por aí. O mês está acabando e o seu din-din também? Vem com Caju Cap para você se dar bem. Tem R$5.000 no primeiro prêmio, R$7.000 no segundo, R$10.000 no terceiro e uma bolada de R$60.000 no quarto prêmio. É dinheiro para mudar de vida. Concorra ainda a 50 prêmios de R$500 no Gira Sergipe. Não fique de fora. Compre seu título Caju Cap, apoie as ações do GAC Sergipe e participe. Caju Cap, salvando vidas e realizando sonhos. Olha aí, gente, por apenas R$5 você pode ter a chance de mudar de vida. Pois é, imagina só levar esses R$60.000 no quarto prêmio. É domingo que vem, hein? Tô torcendo por você. É verdade. Ó, quer adquirir o seu título online? É muito simples, é só baixar o seu aplicativo Caju Cap. Comodidade garantida e ainda você ajuda o GAC Sergipe e pode mudar de vida. Olha só. Baixe o aplicativo Caju Cap gratuitamente no seu smartphone. Faça o seu cadastro e compre sem sair de casa. O aplicativo Caju Cap está há um ano fazendo contemplados em todo o estado. Muito mais facilidade para você. Compre no cartão de crédito, débito ou boleto bancário. Com o aplicativo você pode conferir os resultados, ficar por dentro das premiações e comprar seu título até 23 horas e 59 minutos do sábado. Mais facilidade e segurança para você. Olha aí, não perca a oportunidade, viu? Mas ó, vamos também conferir os contemplados que estão rindo à toa. Semana passada a gente espalhou alegria por esse estado com muitos contemplados, né? Muita gente feliz da vida por ter se tornado contemplado Caju Cap. Vamos conferir então o resultado geral aí da premiação do nosso especial Dia das Crianças. Simbora! Eles acreditaram e foram contemplados no domingo de especial Dia das Crianças. O primeiro prêmio foi para o Francisco de Gararu. O segundo prêmio foi dividido entre o Cássio de Aracaju e o Hélio de Itabaiana. O terceiro prêmio foi para o João de Aracaju. O quarto prêmio foi dividido entre o José e o Emerson, menor representado por seu pai, Erijan de Aracaju, e o Erinaldo de Itabaiana. E tivemos mais 100 contemplados no Gira Sergipe. Caju Cap salvando vidas e realizando sonhos.
Olha aí, olha aí, minha gente, parabéns para todos vocês, mas ó, se você não está nesse time, tem problema não, você pode ser no próximo, não é? Domingo que vem, para variar, né, a gente sempre capricha, premiação especial no próximo domingo, din-din para você ficar rindo à toa, né? Simbora! Mês está acabando e o seu din-din também? Vem com Caju Cap para você se dar bem. Tem R$5.000 no primeiro prêmio, R$7.000 no segundo, R$10.000 no terceiro e uma bolada de R$60.000 no quarto prêmio. É dinheiro para mudar de vida. Concorra ainda a 50 prêmios de R$500 no Gira Sergipe. Não fique de fora. Compre seu título Caju Cap, apoie as ações do GAC Sergipe e participe. Caju Cap, salvando vidas e realizando sonhos. Uau! Vamos lá, gente! Adquiram, ó! Deixa eu mandar um abraço especial. Gil do Pernambucano não perde o nosso programa. E ele já combinou, ó. Domingo que vem, 9 da manhã, vai assistir a gente aqui, eu e a Jaque, com o nosso Caju Cap, salvando vidas e realizando sonhos. Até lá, tchau, beijão! Gente.